Sou professora Gina Vieira Pontes de Albuquerque, há 25 anos no chão da escola pública. Escolhi ser professora porque eu sempre acreditei no potencial transformador da educação. Mas houve um momento que eu comecei a perceber os estudantes pouco interessados na escola. Eu entendi que, como educadora, eu precisava fazer uma intervenção. E aí eu criei o projeto Mulheres Inspiradoras, que partiu de um princípio simples. Nós queremos formar meninas que também sejam mulheres que carreguem uma grande história, histórias das quais elas possam se orgulhar. Nós queremos formar meninos que sejam capazes de desconstruir a cultura machista, que possam ter a coragem de construir uma outra masculinidade. E foi esse projeto que nos deu a alegria de receber o prêmio Ibero-Americano, que nos encheu de orgulho, de muita alegria. Nós somos muitíssimos gratos à OEI, à Fundação SM, pela iniciativa do prêmio. E o impacto de receber esse prêmio foi muito grande, porque o reconhecimento que eu recebi serviu para inspirar outros educadores, para eles perceberem que é possível construir um outro paradigma educacional e que é possível oferecer uma formação que se dê na perspectiva de educação em direitos humanos.